Olá menina, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estou aqui começando mais um vídeo aqui para o canal, tá? Você que é novo, que está chegando aqui de primeira viagem, já se inscreve, ativa o sininho para não perder o próximo vídeo. Hoje eu vou estar mostrando aqui para vocês as comprinhas que eu fiz lá naquele vídeo lá que vocês viram que é tudo bem baratinho, tá? Vou estar mostrando também as comprinhas também que eu fiz na loja Havan, que eu ainda não mostrei para vocês. Vou estar mostrando agora aqui para vocês. Tem muita coisa, vejam o que eu comprei. Oi, Manu! Isso aí, não esquece do joinha e se inscreve no canal também para não perder o próximo vídeo, né, Manu? Calma, não mostra ainda não que a mamãe comprou, que a gente vai estar mostrando agora aqui no vídeo, tá bom? Vamos lá, pessoal. Bom, meninas, então vou estar mostrando agora aqui para vocês, né? As comprinhas que eu fiz. Vou estar mostrando primeiro aqui as coisas que eu comprei na loja Havan, tá? Então vou estar mostrando aqui primeiro, ó. A Manu já mostrou, né, pra vocês. Essa espátula, gente, ó. Ela é uma espátula de. Peraí, filha. De silicone, né, também aqui. E o cabo dela é de inox. Olha que bonitinha. Então, eu comprei essa daqui. E, gente, eu acabei vendo as espátulas lá. Pensa que eu quis, né? Tem uma mais linda do que a outra lá. Daí, acabei comprando mais algumas, né? Porque eu vejo vocês, minhas amigas aí que tem. Essas espátulas de silicone, acho muito bonita. Daí eu comprei essa daqui também, ó. Que ela é. Vem a espátula de silicone e vem o fuê junto, ó. Tá aqui junto, embaladinho, é o conjuntinho, ó. Só que essas daqui tem o cabinho de acrílico junto. Então eu comprei essa também. Põe aí pra mim, Manu. Comprei essa daqui também. Deu a louca da espátula de mim lá. Olha, gente, que bonitinha. Ai, achei linda essa também, ó. Tem um cabo em acrílico. E aqui também silicone. Meninas, vocês estão acostumadas a usar? Dá pra usar em alta temperatura isso daqui? Porque é a primeira vez que eu tô comprando, tá, gente? Então eu tenho um pouquinho de dúvida. Eu vejo o pessoal mexendo até em caramelo, né? Eu falei assim: olha, aguenta bastante, né? Gostaria que vocês deixassem aí a experiência de vocês. Vocês já usaram, se gostam, tá bom? Então, comprei essa também. Comprei também esse pegadorzinho aqui, ó, em silicone também, tá? Esse pegadorzinho aqui pra você não queimar a mão quando você pegar uma assadeira, né? Um cabo quente. Olha que bonitinho, gente, né? Um desenho de um, sei lá, um cachorrinho, né, Manu? Então, esse aqui, põe aí pra mamãe. Vamos ver o que mais que eu comprei na loja Havan, gente. Ó, na loja Havan eu comprei isso aqui também, ó. Vou estar mostrando pra vocês. Isso aqui a gente coloca detergente aqui dentro, né? Aí aperta aqui pra sair o detergente e põe a esponjinha aqui atrás. Olha que bonitinho. Né? Pra colocar em cima da pia, não fica aparecendo detergente, fica só ele. Fica bem bonitinho, né? Eu gostei. Às vezes a gente compra aqueles galão também de detergente, sai mais em conta, né, pessoal? Né? Acaba, a gente coloca aqui dentro. Ó, o que mais a gente comprou? A Manu adorou. Quis trazer esse aqui pra comer estopinha, gente. Tá vendo? São tigelas. É tudo colorido, olha que bonito. São umas tigelas coloridas em acrílico. Esse material é muito bom. Tem quatro tigelinhas. A gente já tem um, mas é verde, é de uma cor e eu não É, gostei. a que a gente tem é verde, mas é de louça. E esse aqui são coloridos e é de acrílico, é bom pra criança que não quebra, né? Bom, comprei esse. Pessoal, eu não vou saber falar os preços de tudo. Ó, eu lembro que que essas espátulas aqui, deixa eu ver se tem o preço aqui. Tava por R$ 14 dessa. Essa daqui acho que era 18. Ó, ah não, essa aqui é 24. Essa aqui era mais cara, R$ 24,90. E essa daqui, R$ 29,90 que vem duas, tá? Vou passando os preços pra vocês. Tinha esquecido de ir passando o preço aí.
E as tigelas, deixa eu ver se tem um preço aqui, se eu não me engano, era R$18,00, é R$19,99, ó, o preço das tigelas. Então, vou estar passando o precinho pra vocês, né? Esse daqui também, esse tem um preço, gente, mas esse é por volta de uns R$14,00. Meu filho, eu guardei. Bom, o que mais? Lá nas lojas da Van, foi só isso daí. Esse aqui eu comprei aqui, tá muito mesmo. Eu achei muito bonitinho. Eu paguei R$14,00. Eu comprei na intenção de estar colocando minhas colheres de silicone aqui dentro. Olha que bonitinho. Paguei R$14,00 esses daqui. Vocês gostaram também? É um abacaxi. Esse daqui também é uma comprinha que eu fiz também. É uma garrafa da Tupperware. Os produtos da Tupperware são muito bons, né? Quem usa sabe, conhece que os produtos são muito bons. Então eu comprei uma garrafinha dessa da Tupperware pra Manu tá levando na escola. Deixa eu tampado aqui, ó, a garrafinha. Deixa eu tentar abrir aqui pra vocês verem. Aqui. Olha que bonitinha. Então ela tem que levar sempre água na escola. Aí a gente põe aqui. Ó, tem uma coisa pra enfiar aqui, gente. Pera aí, deixa eu fechar aqui pra vocês verem. Ó, garrafinha da Tupperware. Olha que bonitinha. Ela vem com esse cordãozinho aqui pra pendurar aqui também, né? Tá? Só que tem que prender, né? Bom, então das lojas Avan, né? E umas coisas que eu fiz aí foram essas. Agora eu vou estar mostrando pra vocês as coisas que eu comprei naquela lojinha lá, né? E tá tudo muito barato. Foi um bazar que aquela loja fez. Ela tem uma imensa grade de produtos. Só que eles selecionaram os produtos lá pra estar fazendo um bazar. E esse bazar com um precinho bem em conta. E agora eu vou estar mostrando pra vocês as coisinhas que eu comprei lá. Primeiro, eu quero comprar uns mimos para as crianças, né? Ó, foi esse travesseirinho. Olha que bonitinho. Né? Tem um patinho, ó. Fofinho. Esses daqui tava R$3,00, gente. Olha que gracinha. Né? Vou colocar assim, ó. Porque tem um bebezinho, pôr também como travesseirinho, uma gracinha. É, comprou esse daí, comprei esse aqui também, por R$3,00 também, né? Tem a carinha do emoji de coração, deixa eu colocar aqui. que mais? Ó, mais um aqui, ó, comprei pra Manu, que ela adora esse personagem assim de lua, essas coisinhas assim, é muito bonitinho, né? Também R$3,00, tá, gente? Comprei esses brinquedos. É uma almofadinha, né? Pra criança. Eu comprei também, pessoal, isso aqui tava por R$10,00, ó. R$10,00. Pensa num tapete lindo. Lá no vídeo lá eu mostro pra vocês também. Ele. Deixa eu ver onde abre aqui. Ele é um tapete pra você colocar assim no seu cantinho do café. Você pode colocar embaixo, assim, na... Olha, vou abrir ele aqui pra vocês. Tá vendo? Olha que gracinha. Se colocar no chão, ele tem o símbolo do café, ó. Tá vendo? E ele é de veludinho, gente. Um material muito gostoso. R$10,00 esse tapete aqui, muito bonito. Pra vocês estarem colocando próximo à bancada do café, né? Eu achei lindo. Ah, por R$10,00. O que mais que eu comprei? Acho que foi aqui no chão, pessoal. Comprei esse tapete aqui também. Esse daqui, olha, é de um material, não sei como chama esse material aqui, mas olha que bonito. Bem-vindos. Eu comprei esse aqui pra colocar lá na porta do salão, né? Esse aqui tava por R$20,00, olha que bonito. E é aquele material emborrachado, ó, gente. É um material muito bom. Eu comprei esse por no salão. Eu acho que eu também aquele tapetinho vou pôr lá perto da mesa do café do salão também. Quando eu arrumar lá, eu vou estar mostrando pra vocês, tá?
Ó, esses kitzinhos aqui, era tudo R$5, ó. Bonitinho. Esse aqui vem um multiuso, né? E um caminho de 1,40 m e o outro multiuso de 70x40, ó. R$5, gente. Pra você dar de lembrancinha. Olha, não é uma boa? É bonito e é barato, né? Olha esse, então, um patinho. Um patinho não, uma galinha, né? Angola. Esse aqui é um caminho também, uma toalha pra fogão, ó. Olha o desenho dele, bonitinho. Tem dois produtos também. Esse daqui. Esse aqui também que é o desenho da galinha angola também. Filha, senta. Ó, esse aqui vem um caminho, outro caminho. Vem dois caminhos, ó. Dois caminhos aqui, ó. O mesmo desenho. A gente vai estar colocando em cima da geladeira, né? Vai estar colocando em cima da geladeira e tal. Comprei vários deles, viu, pessoal? Esse daqui é um caminho e outro multiuso. Mas tem bastante coisa. Tinha capa de liquidificador, capa de batedeira, capa de botijão. É que eu preferi comprar mais os paninhos mesmo pra mim estar trocando, né? Tinha capa galão de água. Sempre, ó, esse é pra botijão e porta-água, ó. Em branco e preto. É porta-botijão e porta-água. Outro aqui também. Esse aqui é multiuso e porta-água. Então, esse aqui é um paninho e um porta-água nessa estampinha aqui. Olha que bonitinho. Rosinha. Tem outro aqui também. Esse aqui também é um caminho e uma toalha de fogão. Nessa estampinha aqui, ó. R$5 também, pessoal. Tinha essas toalhas também. Não, aqui não é toalha. Esse daqui é um jogo de lençol de solteiro, ó, por R$10. É um jogo de lençol e com a fronha de solteiro, ó. Por R$10 também. Eu já tenho comprado desse aqui lá e é muito bom, viu? Eu comprei dois, ó. Esse e esse, ó. R$10, olha que bonitinho. Comprei dois. Também é de solteiro. Comprei esse tapete aqui, ó, tá, esse daqui dá por R$3, é que bonitinho, tá vendo, pessoal, tudo de biquinho, por R$3 esses daqui, aqui bem certinho. O que mais, pessoal, olha aqui, isso tava um preço maravilhoso, olha só, esse daqui é um jogo de lençol, é 100% algodão, né? Ela tem sido 100% algodão, 200 fios, e tá por R$20, é o Queen, né? Que a minha cama é Queen, por R$20, gente. Imagina você comprar um lençol Queen 100% algodão por R$20, né? Muito bom. Comprei também, esse daqui também, que é também pra linha Queen também. Só que esse aqui acho que não é 100% algodão. Malha penteada. É de malha esse daqui. Esse aqui eu paguei 25 também. Aquele lá foi 20, viu, gente? O 100% algodão. E esse daqui é 25. Peguei dois. Acabei pegando dois. Tem alguém que quer aparecer, gente, ó. Lembra da Jujuba, ó? A cachorrinha aqui, ó. Tá aqui, ó. Mas eu quero aparecer também, mãe. Eu quero aparecer. Olha, esse tapete tava por R$2, gente. Muito baratinho. A gente tá colocando na beira do fogão, da geladeira. Olha aqui. R$2 esse tapetinho aqui, ó. Eles são forradinhos, ó. Daí eu peguei dessa cor aqui, eu peguei três, né, pra colocar na cozinha, pra combinar. Três eu peguei. E peguei três desse daqui, que ele é tipo um tecido de toalha de banho. Deixa eu abrir um pra vocês verem. Por R$2 também. Assim, muito barato. Olha aqui. Tá vendo? Ótimo pra pôr no banheiro também e até na cozinha também. É um tecido de toalha.
Daí esse eu também peguei três, ó. Dois. Três também. Pra cá também, vamos ver. Vou chamar no cheio de coisa, né, Manu? E aqui por último. Isso aqui era. Desculpa, mim. Ah, não, peraí, deixa eu ver aqui. Ah, é uma passadeira. Uma passadeira também. Paguei R$3 na passadeira. Olha aqui a passadeira. Olha aqui, gente. Uma passadeira. Por R$3. Então, esses foram os produtinhos que eu comprei, né? As coisas que eu comprei na loja. A Van, as coisas que eu comprei na loja do Miro, né? Miro Bordado. Lá tem sempre vários tipos de produtos. Eu vou deixar no link, Manu, por favor. Eu vou deixar no link o catálogo do Miro, tá? Pra vocês que quiserem estar fazendo com suas comprinhas, vocês podem estar clicando lá e adicionando no carrinho as comprinhas que vocês querem. Que. Vídeo com o nosso vídeo. Que vocês vão estar recebendo aí na casa de vocês. Ou pra vocês estarem conhecendo também a loja deles lá, vocês podem também estar entrando em contato, tá bom? Ele distribui, acho que pro Brasil todo. Eu sei que vem pro Brasil todo. Os produtos dele, tem muita coisa linda lá. Essas coisas foram as coisas do bazar, né? Mas fora essas coisas, tem outras coisas lá muito bonitas também. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aí pra dar um apoio aqui pro canal, tá? E já deixa o joinha aí pra mim também, pra estar acompanhando nossos vídeos. Tô sempre postando um vídeo aqui, uns 3 vídeos por semana a gente tenta estar colocando, pra vocês estarem sempre acompanhando aqui a nossa rotina, nosso dia a dia e as novidades que tem aqui também na nossa cidade, tá bom? Um grande beijo pra vocês, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo!